aqui no nosso canal e eu já começo a nossa programação de domingo com um vídeo de favoritos da semana, mais agenda cultural. E vocês adoraram esse combo, adoraram a programação de domingo, então eu fico muito feliz que vocês tenham recebido essa novidade de braços abertos, tá? Bom, sem mais enrolação, vambora conferir o que foi que eu gostei dessa semana? Bora! Começa o vídeo com aquele favorito que a gente não pode materializar, não pode trazer aqui. E o primeiro é um filme que eu fui assistir essa semana, inclusive está na agenda cultural, que é Dumbo. Sim, eu fui assistir Dumbo essa semana. Essa nova versão é dirigida pelo Tim Burton, então eu tava bem curiosa, porque o Tim Burton é mestre em efeitos especiais, é mestre em filmes assim, bem uou, né? E Dumbo tá lindo, sério, sério mesmo. É um filme que ele é diferente da primeira versão. Nessa versão tem atores e os atores interagem com personagens virtuais, né? E é um filme todo feito em live action. E tem grandes nomes do cinema, atores assim já renomados que a gente adora, como Danny DeVito, Colin Farrell e o Michael Keaton. E assim, você consegue variar bastante as suas emoções, sabe? Desde chorar até sorrir, e eu acho que é uma oportunidade ótima para reunir a família mesmo e ir pro cinema. É um filme que vai agradar os pequenos, mas que vai tocar assim muito mais fundo também nos adultos. Eu já estou chorando, eu choro com musical, tipo, eu fui assistir Mamma Mia e me acabei de chorar cantando e chorando. Amo musicais e não entendo quem diz que não gosta de musical. Dumbo não é musical, mas é aquele filme que você vai assim sair refletindo, suas emoções vão ficar bem balançadas e eu amei, queria dar dica pra vocês, tá? O segundo favorito dessa semana é uma série que eu comecei a assistir essa semana no Netflix, que é uma série francesa e a tradução dela seria 10%. É uma série que fala sobre agentes de artistas, né? É uma agência chamada ASCII e ASCII, né, na verdade. E eles agenciam vários atores e personalidades francesas, e aí a gente fica acompanhando como é o movimento, né, por trás dos bastidores, como é a vida de artistas e como é que rola essa fechação de contrato, como é que nasce uma estrela também, porque ali no meio tem uma menina que ela trabalha nessa agência e que ela sonha em ser atriz. E fora isso, assim, é um misto, tem drama, tem comédia, daquele estilo que as produções francesas acabam tendo, né? Se você reparar, filme francês e série, eles nunca seguem apenas um único estilo. Você tem um pouco de drama, mas também tem um pouco de comédia, e é sempre de perder assim o fôlego e prender a atenção. Então fica a dica de 10%, tá? Agora quero falar de livro. E um livro que eu li na semana, entre a semana passada e essa semana, que eu amei e que assim eu queria super dar dica para vocês, é Convite para um Homicídio, da Agatha Christie. Eu tinha parado de comprar os livros da Agatha porque tenho Kindle, não tenho mais espaço na minha penteadeira, não, na minha estante para guardar os meus livros. O meu cubo dos livros da Agatha já tá assim completamente cheio, então eu tinha parado. Mas vi esse livro nas lojas americanas na promoção, aí fiquei olhando assim, achei o título assim bem convincente, né? Convite para um homicídio, meus poros já ficaram ali atacados. E aí eu resolvi comprar. Esse livro é com a Miss Maple. Eu não sou muito fã da Miss Maple, mas eu já contei para vocês que eu tenho começado a ler alguns livros da Agatha que não são com Poirot e eu tenho começado a gostar. E esse daqui, tipo, eu amei. Assim, amei, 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 amei. Amei a velhinha lá tentando, né, ajudar, desvendar o que é que rola. Agora vamos falar de beleza? Vamos? Bom, começa a parte de beleza favoritando uma máscara facial que eu fiz essa semana. Eu contei pra vocês há muitos favoritos atrás que eu tinha comprado duas máscaras da linha da Drogasil, na Drogasil, né? Da Nids. Uma era de mel, que eu não consegui guardar, e a outra que eu comprei foi de colágeno. Essa finalmente eu consegui guardar a embalagem e trouxe pra vocês porque eu usei e amei. Ela é de colágeno com ácido hialurônico. E eu usei essa semana porque eu tava sentindo minha pele um pouco mais sensibilizada. Até comentei lá no Embelezei. Tirei foto e postei na comunidade, fazendo piadinha, né, que eu estava pensando fantasminha. E essa máscara, ela é maravilhosa, sabe? Junto ao colágeno e
e ácido hialurônico, você sente realmente o seu rosto ficar muito, muito, muito hidratado. Eu também senti até o meu rosto ficar um pouco mais tensionado, sabe? Como se você tivesse feito um lifting, assim, dando uma esticada na cora. Eu senti isso e gostei bastante dela. É, eu tô fazendo um tratamento pra regularizar o tom da pele, mas assim, não me perguntem dicas, nada disso aí, porque é com um produto que é ácido e é bem sério, tem que ser passado e indicado por dermatologista, tem todo cuidado pra usar, porque senão dá merda. E até mostrei lá como meu rosto tá bem espigmentado. Mas é boa, gostei, tem um preço bom. E eu disse pra vocês que eu não gosto de máscara de tecido, mas essa daqui eu gostei porque quando você tira, a pele não fica melecada, sabe? Fica mais sequinha. Então, aprovada. Eu voltei a usar e tô gostando muito do spray de vitamina C da The Body Shop. Esse spray é bem legal porque ele é com vitamina C mesmo, com o ácido ascórbico lá. E tem também Camu Camu, a vitamina C do Camu Camu. E é legal que você usa pra dar uma revitalizada na pele, sabe? Dá um glow quando a sua pele tá meio blé. Porque quando a pele tá cansada, ela não tem isso. Ela tá aquela coisa assim meio esturricada. E aí ele traz a luz de volta pra pele, deixa a pele bem bonita. E você pode usar também pra fixar a maquiagem. Antes da maquiagem, se aplica assim e tal, espera secar e faz. E aí fica com glow e pele no, e a make no lugar. Então, usei esses dias. E super indico pra vocês aí. Essa linha toda de vitamina C da The Body Shop tem muitos produtos legais pra você usar antes de fazer a pele. Além desse spray, tem um outro que é um hidratante meio primer, que tem textura assim meio siliconada, que é ótimo pros poros e também da Glow. Então fica aí a dica. Ah, já que a gente tá falando de primer, né? Vem favoritar o primer que tá na penteadeira cápsula agora de abril. Vocês vão ver o vídeo quinta-feira que vem. Que é o Hangover da Too Faced. Esse primer ele é bem legal. Esse meu é a miniatura, mas assim, ele vem em quantidade que normalmente vem nos primers faciais. Ele vem 20 ml. E eu gostei dele. Ele é muito bom. Ele deixa a pele assim bem bonita. Ele tem água de coco e probióticos. Então, probióticos e prebióticos são ótimos pra pele e pro corpo porque ajuda a aumentar a imunidade. Assim como o nosso sistema lá dentro, a pele também precisa disso, né? De cuidado. E um jeito de você aumentar a imunidade da pele, além de consumir probióticos e prebióticos, né? Suplementos, é você hidratando. Isso aumenta as barreiras. E esse produto é Mara. Ele é o primer da ressaca, mas assim, você usa justamente quando você tá tendo dias estressantes pra sua pele ficar revigorada, ficar com viço, ficar bonita, ficar preenchida, assim, sabe? Então, tô adorando, super indico pra vocês. Aí de perfume essa semana, eu usei Royal Marina, né, Marina Diamond. Esse perfume ele é bem legal. Ele parece bastante com o La Vie Est Belle, mas eu gosto mais dele do que do cheiro do La Vie. Já contei isso para vocês. E como esses dias estava naquele clima assim, chove, não chove, faz assim, inverno, não faz, tá meio esquisito, eu resolvi usar ele e curti bastante, sabe? Não me abafou nem nada. Senti que eu fiquei cheirosa por bastante tempo e recebi elogios, então quis favoritar hoje pra vocês, Royal Marina, de Marina de Bourbon. E eu contei no vídeo da penteadeira cápsula, vocês vão ver nessa semana agora, que eu fiz alguns ajustes. Entre esses ajustes foi a parte de batom. Cada semana eu tô fazendo também a penteadeira com os batons. Então essa semana foi temática, foi de batons da MAC. Usei batons da MAC quase todos os dias. E um que eu usei e que eu gostei bastante, porque eu adoro a cor, é um dos tons mais lindos que eu já usei, que eu tenho, é esse daqui, esse vermelho maravilhoso, que foi edição especial da parceria da MAC com a Vicks Ceridono. Amo a Vicks Ceridono, jornalista de beleza assim arrasadora. E aí eu amo esse batom. Esse daqui é um tom que realmente ele fica bem com todos os tons de pele. Mas esse batom é lindo e eu acho que a MAC tipo super devia trazer porque ele é a mistura perfeita entre Ruby Woo e o Diva. Então ele nem fica muito abertão e nem muito escuro. E aí eu usei o Vicks Ceridono essa semana, amei, fiquei assim. Aí eu comecei na segunda-feira com ele, então a semana foi maravilhosa. Tá começando mais uma Agenda Cultural e hoje a gente já começa falando de cinema. Vocês pediram e a gente já vai começar logo com dica de cinema. A dica é do filme Dumbo, que eu tô super ansiosa pra assistir.
Dumbo tá voltando agora em 2019, às telinhas, né? E vem numa versão dirigida pelo Tim Burton, diretor que a gente já, tipo, conhece, super admira, porque o cara manda super bem nos filmes bem futuristas, bem loucões, assim. Então podemos esperar muitos efeitos especiais e maquiagens perfeitas. Além de ter direção do Tim Burton, o novo Dumbo ainda conta com nomes como Colin Farrell, Michael Keaton e Danny DeVito no elenco. Então fica aí a dica, e eu acho que Dumbo é uma ótima oportunidade da gente ir no cinema com a galerinha também. E é um filme que tem uma mensagem muito bonita, que é respeitar as diferenças do outro. Mas além disso, Dumbo também prega que a gente não pode esquecer nunca da magia dos nossos sonhos. Então vai lá, vai renovar suas esperanças, leva a criançada também para plantar essa sementinha boa do respeito aí na nova geração, tá bom? A segunda dica é sobre a Orquestra Sinfônica da Bahia, que abre hoje, a partir das 17 horas, a temporada 2019 do projeto Osba em Família. O Osba em Família é um dos projetos mais, assim, famosos e populares da Orquestra Sinfônica. O público gosta bastante, então eles estão voltando. Esse ano eles vão fazer seis apresentações, então tem que ficar bem ligado aí para não perder. E começa às 17 horas, sala principal do Teatro Castro Alves, a preço popular. Ingressos inteira custando R$ 20 e meia a 10, então super acessível, tá? Para você que tá em São Paulo, eu tenho uma dica aí muito legal, que é a exposição Mickey 90 anos, que tá acontecendo lá no shopping JK Iguatemi, e vai até o dia 21 de abril agora, então até o domingo de Páscoa. A exposição remonta cenas e marcos importantes da história do Mickey, né, nesses 90 anos. Contém uma loja exclusiva de produtos licenciados da Disney e funciona de quarta a domingo, das 10 às 18 horas, e terça, das 10 às 20 horas. Os ingressos custam de terça a quinta R$ 35, a inteira meia R$ 17,50, e sexta, sábado, domingo e feriado, ingressos inteira R$ 45, meia a R$ 22,50, tá? Fica aí a dica. E para fechar a nossa agenda dessa semana, eu deixo aí a dica da corrida mais louca de todos os tempos, promovida pela Red Bull, que é a Red Bull Ladeira Abaixo. Sim, depois de um hiato de 4 anos, a Red Bull volta ao país com essa corrida que já é famosa aí mundo afora, e vai reunir 70 competidores na busca pelo prêmio de carro mais criativo e mais rápido. E eu digo sim que é uma corrida maluca, porque os participantes tiveram que construir os seus carros inspirados em desenhos animados, e os carros não têm motor. Ou seja, eles têm que usar da força da gravidade para fazer esses carros descerem e ladeira abaixo, literalmente, tá bom? Quem for conferir, me conta aqui o que achou. Ela começa daqui a pouquinho, às 9 horas, na Rua da Consolação, no centro da cidade, tá? De São Paulo. E é isso. Essa foi a nossa agenda dessa semana. Se você gostou, deixe seu joinha aqui. Quem sabe a agenda não ganha um vídeo próprio, hein? Quem sabe? Nos vemos na próxima semana. Beijos e tchau! Bom, é isso. Se você gostou do vídeo de hoje, já sabe, clica aqui embaixo no joinha, me conta quais foram os seus favoritos dessa semana. Me conta também o que é que você está planejando fazer aí nesse domingo. Não se esquece que mais tarde tem vídeo de chá das 7 com os perfumes da semana e aquela nossa boa conversa, tá? Nos vemos daqui a pouquinho não, é daqui a umas horinhas aí. Se cuida, beijos e tchau!